seu propósito é ser você. E a sua missão é ser você para o mundo. Cachorro, cachorro tá caindo sua guia, né? É inesperado, meu amigo. Tem horas que a gente não tem controle das coisas, né? E agora? E agora? Vai fazer o quê? O que a gente faz agora? Vai se estressar? Essa pousada é linda, velho. Olha pra aí. Essa cena aqui tá massa, viu? Tá? Deixa eu fazer uma foto e mostrar pro pessoal de novo. Yes, I'm jumping out of your arms. I'm letting fall in a pit. This what they call the abyss. I fought a call for the hits. I can recall when your lips you stick a toad in the smiles. Bright as the sun, it's drawn an eclipse. I haven't seen light in a while. Hasn't been bright in a while. Agora que você voltou na Chapada, Sam, o início da caminhada, depois de tudo que você já passou, já estudou, já leu, os países que você visitou, como é que fica essa concepção de propósito? Rapaz, há pouco tempo eu recebi um vídeo de um cara chamado, acho que é Joel Jota, um cara bem legal na internet, um criador de conteúdo. Ele disse que pra mim foi a melhor definição de propósito e missão também ele definiu. Ele falou, o seu propósito é ser você e a sua missão é ser você pro mundo, pros outros. Olha que incrível, simples e que faz tanto sentido, né? Aí eu pensei, o que é o emprego, o que é o trabalho, né? As ferramentas que você tem pra afirmar quem é esse você, né? Uhum. Os lugares, o mundo, essas oportunidades, essas possibilidades, várias maneiras, infinitas, um cardápio enorme para você se experimentar e você ver quem é você realmente. É por isso que eu sou fã da experiência, de você ir cada vez mais para... Como você foi hoje, você foi nadar, você não sabe nadar, você foi para a Cachoeira do Buracão, velho. Entendeu? Sem isso você não vai saber quem é você. Como é que você reage numa água escura daquela? E aí? Entende? Então não tem como você saber o seu propósito, ou seja, saber quem você é, dentro de casa, confabulando somente. Outro dia a pessoa perguntou pra mim, Samir, quando você pensa, e você não sabe o que fazer, você não sabe o que é que você tem que fazer. Ela quer ter certeza de algo somente no pensamento. Ela levou a vida toda, todas as questões dela pra cabeça e acha que vai resolver. Sem sentir nada pelo corpo, sem viver. E outra, só quer fazer algo se tiver certeza. E tem uma coisa na vida que, se a gente não se permitir, a gente não vive, que é se permitir errar. Se você não se permitir errar, você não se permite viver. Simples assim. Você vai deixar uma grande parcela da vida, onde tem muita coisa sobre você, muita coisa interessante, que é parte de você descobrir que propósito é esse, que é ser você, dentro dos erros, das escolhas equivocadas, entendeu? Da tentativa e erro. Não tem como você chegar no nível que você quer, seja de trabalho, não tem como você chegar a uma conclusão do que é melhor para ajudar alguém, para agregar valor na vida de alguém, sem você ficar tentando, errando. E as pessoas hoje não querem se permitir errar porque... Tem muitos chefes, né, invisíveis aí, muitos chefes que, como o cara me disse, você saiu da empresa que você trabalhava, você não tem mais chefe, mas na verdade você tem 20 e poucos mil te vigiando, doido pra pegar seu erro, como se você estivesse no picadeiro ali em cima, naquela cordinha bamba da bicicleta, sabe, no circo o cara fica se equilibrando, uhum. O cara olha pro seu lado e fala, ah, esse cara vai cair, não tem como, esse cara vai cair. Aí tem hora que você cai e o cara fala, tá vendo o que eu falei? Tá cheio de gente assim. É o que mais tem. Aí você vê se por eles você deixa de descobrir algo que você vai precisar descobrir. Porque não quer ser julgado, não faça nada. Fique parado, não faça nada, não diga nada, não opine, não seja ninguém. Aí é fácil. Zona de conforto absoluta, não tem erro. Hã? Easy. Easy peasy, lemon squeezy, como falava um amigo meu. Piece of cake. Mas esse lugar não dá para algumas pessoas, né? Se você me acompanha aí, eu imagino que a vida que tá aí não tá dando mais, velho. Não tá dando conta da sua existência, entendeu?
as coisas que te mostraram, que a cultura te mostrou, que a família, que as coisas que você não resistiu, basicamente. E não tem jeito. Pra passar de fase, pra ver outras coisas, tem coisas que só moram além da dor, além do erro, além da frustração. E aí é o pré-requisito. Igual você tem um pré-requisito pra cursar uma matéria diferente na faculdade, pra você se formar. Na vida tem alguns pré-requisitos, velho, que a vida não... Ela não deixa você pular, entendeu? Quem me perguntou, dá pra despertar sem tomar um saculejo? Perguntaram pra mim outro dia. Falei, o saculejo vai vir do tamanho do seu sono. Se você estiver dormindo profundo, provavelmente alguém vai ter que fazer isso, né? Às vezes o alarme de musiquinha não... tá fazendo você perder o time. O time.